uma coisa. Que pobre se lasca. Chega aqui em casa no interior. Bom, aí eu digo, não, eu vou ficar aqui com a minha esposa banhadinha, cheirosa. Aí o satanás do cunhado diz, Bob, bora botar um cachorro no mato. Cachorro no mato? Não, vamos botar ali rapidinho, nós pegamos um bicho para nós comer. Aí eu tô aqui, ó, no meio do mato, uma hora dessa, com um facão na mão e os cachorros, só Deus sabe que sumiram aí no meio do mato. Aí quando eles latir, nós vamos sair doido aqui no meio do inferno, aqui atrás desses diabos. Caçando no meio de uma cobra mordendo nós aqui e nós ir para o inferno.